Grande Seluz, seja muito bem-vindo. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu não sei qual o dia, o horário, né, que você vai estar vendo esse vídeo, mas saiba que para mim é muito importante sua presença aqui. E se você não me conhece, sou o Alessandro Azos, profissional de iluminação desde 1999. Isso mesmo, desde o século passado. Mas com uma rotina sim bem grande, né, principalmente aqui na internet, para tentar trazer a questão da iluminação, fazendo com que as pessoas conheçam o que é iluminação cênica de verdade, né? Não simplesmente com Ctrl-C, Ctrl-V, como você está acostumado a ver. Então aqui você vai ver o conteúdo bem diferente. E ela é tão diferente que hoje é um vídeo, não é um vídeo técnico que eu quero estar trazendo hoje. Para mim é um vídeo bem especial. E eu gostaria de compartilhar, né, esse sentimento, né, de especialidade com você que está aí. E, bom, antes de dar continuidade, eu vou pedir uma gentileza para você. Se você puder, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações, que tem bastante coisa interessante que você vai estar recebendo aqui, daí você recebe automaticamente, né? E uma das coisas especiais que eu quero estar trazendo, só para você ver como esse canal ele é um pouco diferente, há exatamente um ano atrás, eu estou gravando esse vídeo em 4 de maio, né, de 2021. Eu não sei se eu vou colocá-lo no ar hoje ou então amanhã, dia 5, né? Então não tem nenhum problema aí de você estar vendo, mas assim, eu acho que fica essa homenagem, né, essa data especial para mim. Há exatamente um ano atrás, 4 de maio de 2020, eu lancei o meu primeiro curso de iluminação cênica online. Desde então, muita coisa mudou. Muita, muita, muita coisa mudou. Foi bem interessante, sim, porque esse curso eu comecei a trabalhar com ele, né, a desenvolvê-lo realmente muito tempo antes. Eu já tinha já uma ideia já do que eu queria já alguns anos atrás, porque há muitos anos eu já trabalho com a questão do digital, né, expandindo, né, a iluminação cênica e levando ela para outros patamares, realmente mostrando o que é iluminação cênica de verdade, sem Ctrl-C, Ctrl-V, sem ficar trazendo o que todo mundo traz. Você pode perceber que o meu conteúdo ele é bem diferente dos demais canais que você vê, né? Aqui eu não preciso fazer ligações, aqui eu não tenho vínculos, né, para estar trazendo aqui. Pelo contrário, o meu canal é totalmente libertário no que se diz respeito à questão da iluminação cênica. E para mim eu sempre tive a iluminação cênica como algo híbrido, ou seja, né, ou multidisciplinar, ou a palavra que você quiser usar. Híbrido no sentido que são diversos setores, né, que se encontram para se fazer a iluminação cênica. E ela se torna multidisciplinar a partir do momento que eu a estudo. Ela não tem uma única matéria a ser estudada, mas sim ela é uma matéria que ela precisa de outras visões para criar o máximo de possibilidades possíveis. Por isso que eu chamo de iluminação cênica moderna. Diferente de uma iluminação mais tradicional, que você vai estudar, em que o professor é o que demanda e você é ali o aluno. Uma das coisas, né, que a internet ajuda muito, e eu sempre tive isso como objetivo desde que eu comecei o blog em 2000 e 2008, o canal aqui existe desde 2014, 2015. A ideia sempre foi fazer com que a iluminação se tornasse cada vez mais ampla, né, para quem me segue. Acho que é por isso que eu tenho tantos seguidores, por isso que eu tenho tanta gente, né? Ao mesmo tempo eu tenho haters, né, que me criticam, mas ao mesmo tempo eu tenho mais seguidores do que haters. Isso é comum na internet, principalmente quando você chega com uma nova visão de alguma coisa, quando você se torna assim, o primeiro a chegar aqui, a dar a cara e o peito aqui para bater e dizer realmente o que é a iluminação cênica. Que assim é bem difícil chegar e fazer isso. São poucos realmente, aliás, eu não conheço nenhum outro canal que trate essa temática da iluminação cênica da forma com que eu trabalho, com toda essa amplitude e tudo isso feito de maneira original. Eu acho que isso que é uma das coisas mais importantes desse canal. E devido a essa originalidade, como eu te falei, né, eu já tinha programado já para fazer esse curso online já há muito tempo, há alguns anos atrás, porque eu conheci a internet, eu vi aqui um nicho, né, muito grande, e assim também, porque o que é que acontece com os cursos presenciais? Antes da pandemia, tá? Porque isso começou bem antes da pandemia. A pandemia ela veio junto, né, ela veio aí nesse período.
que acontece? Muita gente me procurava para saber informação, tudo, porque se você sai dos grandes centros, capitais, é complicado você encontrar cursos de iluminação. Foi onde entrei com o meu curso. Foi onde eu falei, eu vou montar um curso online para fazer com que isso realmente, né, a iluminação se expanda de vez e eu consiga trazer o que é a iluminação cênica moderna, trazer essa ideia. Em 2019, no início, né, de 2019, eu comecei uma pós-graduação para entender o sistema EAD, estudando o sistema de ensino à distância, tá? Os sistemas virtuais de aprendizagem. 2019, isso foi no início. Lá, mais ou menos para outubro, final de outubro, começo de novembro de 2019, eu sentei e falei: ah, agora eu já sei o que eu quero. E comecei a colocar as matérias, comecei a colocar tudo que eu queria tá colocando, assim, pelo menos a priori, né? E desde então começou realmente, né? Eu falo que ali começou em final de outubro, começo de novembro de 2019, realmente começou o curso Iluminação Cênica Online. Começou todo esse planejamento. Então ele não surgiu do nada. Ele surgiu, claro, com toda uma base, com todo um desenvolvimento que foi bem apoiado, assim. Por isso que ele é o curso mais organizado que você vai estar encontrando na internet, né? E uma das coisas bem interessantes é que eu já tinha colocado, chegou em janeiro, né, 2020, eu falei, em abril, e na segunda quinzena de abril, lá mais ou menos para o dia 20, eu queria estar estreando esse curso. Tive que prorrogar algumas semanas a mais, devido a esse período que nós entramos. Só que nesse meio tempo, o que que eu fiz? Como a gente entrou num período bem caótico, né, e eu sabia que a nossa área estava bem complexa, eu lancei parte dele, né, eu criei a primeira websérie em iluminação cênica do Brasil, da qual, né, eu intitulei Arsenal da Iluminação. O Arsenal da Iluminação, ele continha, né, as diversas etapas que eu tenho dentro do curso, né? Continua, ele ainda contém porque ele ainda está aberto aqui no meu canal. Inclusive tem uma surpresa, né? Mas em breve, né? Vai me acompanhando aí, se inscreve no canal, deixa seu like, se inscreve aí, aperta o sininho para você saber uma novidade que está vindo do Arsenal da Iluminação. Então o Arsenal da Iluminação pegou pontos-chaves e eu trouxe gratuitamente tudo isso através de uma websérie. A princípio ela teve 4 episódios, chegou mais ou menos ali, eu sempre tento fazê-la ali por 8 horas. Depois ela se passou por 2 dias, né? Algumas edições ali. E a quinta edição, que foi a última, eu fiz uma imersão durante um dia todo. Então foram quase 8 horas ali, realmente, de conteúdo que você pode utilizar da maneira que você preferir, adaptando para o seu projeto em iluminação. Então, o Arsenal de Iluminação Cênica, ele se torna um produto único aqui na internet, único aqui no YouTube. Não existe mais nenhum outro vídeo que tenha feito essa quantidade de horas nessa imersão da maneira com que eu fiz. Então eu sempre gostei de ser, né, assim, de estar à frente, né, de todo mundo, até porque todos os projetos que eu faço, tudo que eu faço é de uma maneira organizada, de uma maneira que eu penso, né, ela em médio e longo prazo. Então o curso Iluminação Cênica Online, quando ele surgiu, ele veio, né, com uma maneira diferente, com uma visão diferente. E hoje em dia ele está anos-luz à frente do que iniciou. Então eu tenho um agradecimento enorme pelas primeiras pessoas que tiveram comigo, né? Ele foi assim um sucesso logo no começo. Porque era um produto novo, né? Não se tinha no mercado uma forma de se ensinar a iluminação da forma com que eu ensino. Aliás, até hoje não tem. Até hoje não existe uma forma de ensinar a iluminação como é no curso Iluminação Cênica Online. Então eu falo assim que eu trouxe uma nova forma de pedagogia para a iluminação cênica do Brasil. Porque até então, como eu estava falando, é muito tradicional, né? E o tradicional, ele tem uma coisa assim, uma coisa muito, que para mim me intriga muito e às vezes até me assusta, porque é o professor e você não pode ficar contestando o professor. Você não pode ficar perguntando muito, senão você pode passar à frente dele. Essa é sempre a visão que eu tive de vários cursos que eu fiz. E, no entanto, eu quebrei com toda essa hegemonia que sempre existiu acerca do que é um curso em iluminação cênica, principalmente no online. Eu quebrei com tudo isso. Então, para mim, é muito importante, por exemplo, né, o aluno. Eu ouço muito cada aluno que adentra o curso. Cada aluno, aluna que faz parte, cada ser luz, conforme eu prefiro chamar.
Você não faz ideia, né, de como eu cresci nesse um ano por causa deles. Os alunos me fizeram crescer profissionalmente, crescer como pessoa, crescer como professor. Eles fizeram com que eu crescesse muito mais como técnico, como profissional em iluminação. E para mim é uma honra enorme, né, tá fazendo esse vídeo. Por isso que para mim ele é tão importante. Há um ano atrás, quando eu coloquei ele, né, a primeira vez à venda ali, teve assim, uma procura que foi além do que eu esperava. E no começo nós tínhamos, eu lembro, né, que nós tínhamos encontros online e tudo. Até porque eu lembro claramente disso, eu tinha 12 horas somente de conteúdo gravados. Então a minha ideia era fazer conteúdos ao vivo. Só que o que aconteceu? Os conteúdos ao vivo, né, eles começaram a ficar um pouco complexos devido ao período, né, as pessoas, os profissionais começaram a voltar, né, a trabalhar, a pegar trabalho, então ficou muito difícil conciliar. Então eu comecei a fazer gravações, que era o intuito. Hoje o curso ele está com 26 horas, né, de gravação, né, dos quais uma hora e meia, ali, aproximadamente 2 horas, é dedicados a exercícios também, porque existem exercícios que você faz dentro do curso. Além de todo o meu acompanhamento, você tem o curso disponível para você durante 24 horas, que até então não se tinha um curso em iluminação cênica, com a bagagem que eu pego, com a forma com que eu ensino, dessa maneira, né, totalmente liberado em plataforma, que isso sim é um sistema EAD. O sistema EAD é quando você cria uma plataforma, né, toda dentro de um sistema online, e o aluno adentra ali e ele tem uma área especial para ele poder estudar. E o curso Iluminação Cênica Online, ele veio e quebrou com todos os paradigmas que tinham. Fui alvo de muita crítica, mas muita crítica, Celuz, muita crítica mesmo. Recebendo assim até o que eu posso chamar até de ameaças. Mas assim, foi coisas que eu nunca abri nesse tempo. Por quê? O meu objetivo é você, aluno. O meu objetivo é você. É estar trazendo informação para você. A partir do momento que a gente se torna, né, que a gente está à frente de alguma coisa, eu tenho que aprender a superar esse tipo de crítica. Esse tipo de crítica aqui é destrutiva. Não estou falando feedback. Quando você recebe uma crítica que é positiva, que faz você crescer, isso é um feedback. E os meus alunos me passam muito feedback, tanto é que está com 26 horas o curso. Existe uma área, né, existe um dos módulos, além de toda a temática ligada à profissionalização da carreira, além de toda a temática técnica que se tem, que a princípio, né, o curso era focado nisso, além também da questão de organização, a papelada, né, que eu falo, assim, que a documentação de iluminação, que ela é extremamente importante, nenhum outro curso ensina isso, como o meu ensina. Só que ele tem um módulo, aliás, dois módulos que eu quero citar aqui, que são bem especiais. Ele tem um módulo que ele só vai falar da imagem. Então, tudo que eu estudei sobre imagem, tudo que eu aprendi e que eu acho importante, está dentro desse curso. São informações que eu coloco implícita dentro dos meus materiais aqui na internet. Elas não estão escancaradas, assim. Dentro do curso, eu quebro tudo isso, né? Então, eu vou ensinar desde a questão do que é realmente a semiótica. Que muito se fala da semiótica, Celos, mas assim, pouco realmente, né, se fala realmente de uma forma séria dela. A grande maioria, né, que eu vejo falando, né, quanto à questão da semiótica, às vezes se torna até uma viagem, mas mesmo que realmente é algo que é para você utilizar. E dentro do meu curso eu ensino o que é e como utilizar isso da melhor maneira possível. Tá? Uma outra coisa também que eu falo que é muito importante é que dentro dessa questão da imagem a gente vai trabalhar também diversas áreas do design. Então, desde entender o design, né, como ele começou, como ele é pensado, e suas diversas vertentes que tem ali. Até vertentes mais modernas que você pode ver ali, que nenhum outro curso vai te ensinar, isso eu te garanto. Mas tudo isso por quê? Porque eu me preparei antes, porque eu estudei para estar passando tudo isso. Hoje em dia, para mim, é muito prático pegar um projeto e desenvolver algo em cima daquilo. Então, eu passo toda essa experiência de 22 anos, né, que eu tenho dentro da carreira para essa parte do meu curso. E para terminar o curso, ele tem uma área de bônus. Essa área de bônus ela é totalmente gratuita. Só essa área de bônus eu poderia estar cobrando o dobro, né, do que praticamente eu faço. Porque ali é uma assessoria que você tem, principalmente questões ligadas à carreira, questões ligadas a marketing, como você trabalhar com vendas. Tem diversos cases ali, cases que foram excelentes, cases que não deram certo, que eu acho que também é importante estar colocando. Porque todo mundo só põe as coisas boas.
Ninguém fala das coisas ruins. Só que eu trago no meu curso coisas que não deram certo, para poder questionar com o aluno, para fazer com que ele não cometa, às vezes, o mesmo erro. Ou então para fazer com que ele pense que meu mundo também não é mil maravilhas, né? Como às vezes a gente acaba colocando na internet. Então para mim é muito especial estar fazendo esse vídeo hoje. Para mim assim, é uma honra muito grande, né, que eu tenho, tanto dos primeiros alunos que me seguem até hoje, que viraram grandes amigos, a gente está sempre trocando ideia, quanto de todos esses alunos que o curso cresceu. E ele cresceu bastante. Cresceu bastante, Celos. Cresceu em termos de matérias a serem estudadas, né, de tempo. Acho que todos nós crescemos de alguma maneira profissionalmente. Cresceu, com certeza, o número de alunos, né? O número de alunos já está bem grande aí, perto de outros que me falaram. Os alunos falam também outros cursos porque eles comparam. Então, eu vi que ali eu estou fazendo um grande trabalho. Né? E assim, eu me emociono muito, né, de lembrar que um ano atrás eu estava morrendo de medo de fazer isso. Só que o meu lado de empreendedor sempre aprendeu a lidar com o medo como uma causa e efeito. Ou seja, você tem que bater, muitas vezes, da cara para bater para saber qual é o efeito que vai ser. Eu não sabia que fosse chegar na proporção que ele chegou hoje. Não sabia mesmo, Celo, juro para você. Eu sei que a internet ela tem uma propulsão muito grande, né, de você crescer. Mas eu não sabia que ia chegar onde eu estou hoje. Né? Hoje eu sou chamado para falar lá, dar entrevistas em diversos meios de comunicação, tanto na internet quanto em outros sistemas, né, que se você que me acompanha você sabe do que eu estou falando. Me fez crescer e trazer muitas informações que eu nem imaginava hoje que eu teria. Muita coisa que eu tenho hoje é devido ao curso, é devido a você, aluno que me acompanha, a você que também está sempre aqui no canal. Então eu quero deixar aqui minha gratidão. Muito obrigado e parabéns. Parabéns para você. Parabéns para você que me segue. Acho que é parabéns para você, Celus, que sem você acho que tudo isso não existiria. Todo esse canal, todo o material que eu tenho é feito para você. Então, parabéns, né, para você, que eu tenho essa honra imensa de estar deixando esse vídeo aqui hoje. Beleza? Então é isso, tá? Deixa seu like aí, vai ser muito importante, né? E qualquer coisa, conhece, tá o link aqui embaixo. E eu não posso, né, fechar esse vídeo sem te convidar. Bora? Bora iluminar o mundo e daqui a pouco a gente vai estar fazendo 2, 3, 4, 10 anos. E eu quero estar com você. Quero ver você dentro da área de membros. Vai ser um prazer para mim, Celus. Então, bora iluminar o mundo. Bora, bora, bora!